dia pra você. Sei, yeah. Bom dia pra mim, bom dia pra você. Sei, yeah. Bom dia pra mim, bom dia pra você. Foi. Aê, meu povo, bom dia, bom dia, bom dia. Bora pra mais um diazão na Pupi. Foi. Subi muito, muito agressivo, bem estilo socialzinho, né? Um degradê socialzinho. Mais disfarçado. É, isso. E em cima, vou tirar muito, pouco. Pode baixar bem, não tem importância não. Tá. Passar 1-0 um degradê calvo. Ficou um D. Girar esse cabelo pra trás aqui. Tá girando. Sim, daí o que que eu fiz? Daí eu entrei, me informei, liguei lá pra Santiago, lá tudo. E aí eu perguntei pros caras se eu tinha que pagar tudo de novo. Os caras, não, tu só tem que pagar lá pra renovar. Ah, então não precisa pagar tudo de novo pra...